Você que está buscando melhores orientações para higiene bucal, você que usa aparelho, né? E assim, está desesperado para saber como é que higieniza esse aparelho, você que está com o aparelho parado e sem manutenção, calma, que eu vou te ajudar a fazer essa manutenção, essa higiene, tá bom? Para você melhorar um pouco as condições dentárias aí, bucais. Não pula esse vídeo que eu vou te dar uma dica no meio dele, tá bom? Você está no Dicas da Doutora Ana Maria e eu sou a Doutora Ana Maria Chiaverini. Bom, gente, você que está usando aparelho ou vai colocar aparelho, se você, né, tem uma dieta com baixa restrição no açúcar e gosta de um açúcar, você vai ver que vai grudar muito mais resíduo, você vai ver que os seus dentes vão amarelar com muito mais facilidade, ainda mais se você não utilizar a escova certa para fazer a sua higiene. Porque a escova tradicional para escovar aparelho não é adequada. Tá bom? Você vai precisar ter mais um cuidado, aliás, ter mais dois cuidados além da escova tradicional. Tem gente que passa um tratamento ortodôntico inteiro só na escova tradicional e aí a higiene é inadequada e a pessoa fica com cárie no final do tratamento, tá bom? Então acompanha comigo a dica. Primeiramente, você vai precisar aí ter uma escova bitufo. A escova bitufo, ela tem vários tamanhos, né? A gente é uma escova ortodôntica, né? A escova, a gente chama ela de bitufo por causa dos dois tufos que ela tem, mas bitufo é a marca. Mas temos de várias marcas, tá bom? A escova ortodôntica, né? Essa daqui, por exemplo, olha, ela tem cerdas extremamente macias. Essa eu indico, até eu vou deixar na minha loja, tudo bem? Ela tem milhares de cerdas e ela não causa retração gengival, pelo que eu tô vendo. E quando você posiciona essa bitufo na face dentária do seu dente, ali entre o aparelho, né, e a face dentária, ela se abre, né, bastante para você poder fazer a higiene da peça ortodôntica e também do halo em volta à peça que fica no dente. Então você consegue entrar em todas as faces, né, inclusive passando por cima do fio do arco dentário. Tudo bem? Olha, então você tem aqui, ó, uma mais fina e outra mais grossa, são ótimas. Essa daqui, olha, é ultra macia, sensitive, maravilhoso, tá bom? E aí, como é que você vai fazer essa escovação? Então, primeiramente, você pode tirar todos os resíduos com a escova tradicional, né? Escovando principalmente a face de trás, né? O que a gente chama de face lingual. Totalmente por trás essa escova. Se você não sabe como usar a técnica adequada, entra no meu vídeo aqui na técnica de higiene dentária perfeita, que você vai conseguir ter todas as orientações e dicas para escovar e manter bem. Aí você complementa depois com a escova ortodôntica. Ah, existe um creme dental adequado para utilizar? Se você já está apresentando gengivite, já está apresentando um pouco de sangramento, a gengiva está um pouco inchada, então eu vou te recomendar entrar aqui em cima no meu vídeo relacionado a creme dental orgânico natural para melhorar a condição das gengivas, tá bom? Você vai aprender a fazer um creme natural para melhorar um remédio, que é uma pasta dentária, né, que você vai fazer em casa para melhorar toda a condição da gengiva, tá bom? Esse eu recomendo para você. Depois você entra lá para ver. Agora, se você vai fazer utilizar o seu creme dental normal, utiliza, mas utiliza com uma gotinha de óleo de melaleuca na pasta de dente. É isso mesmo. Você pega seu creme dental, né, e coloca uma gotinha de óleo de melaleuca nesse creme dental. Óleo de melaleuca tem uma playlist enorme falando sobre ele, se você não conhece. Ele é o que faz os milagres. Ele para a cárie, estabiliza, melhora a condição oral, melhora o sangramento, né? E limpa com mais facilidade todas as áreas onde tem placa dentária. Se você não sabe nada do óleo de melaleuca, entra na minha playlist. Agora, se você quiser uma recomendação, o creme dental de melaleuca é um dos melhores para quem está fazendo esse tratamento, porque ele não agride. Ele não machuca, não é extremamente forte, no entanto, ele mata a bactéria da cárie e da placa, tá bom? Então entra aqui embaixo qualquer coisa, entra na minha loja virtual e procura o creme dental de melaleuca ou vai ali no card e acha o meu vídeo sobre como fazer seu próprio creme dental, tá bom? Bom, utilizou a bitufa em todas as regiões, não acabou, gente. Sinto muito. Aí vocês vão usar o passafio. Passafio é uma agulhinha bem fininha, ó, molinha de silicone que parece uma agulha mesmo.
E aí você vai passar o fio dental dentro desse buraquinho. E aí você vai ter como se fosse uma agulha mesmo, né? E aí esse passa-fio é o que vai favorecer você de entrar com esse fio dental ali embaixo do seu arco ortodôntico. Porque só com essa pontinha do fio dental aqui, imagina você 6 horas da manhã atrasado para entrar no trabalho, né? Ou na faculdade, você colocando o fio dental ali casinha por casinha. Você perde o horário, você chega lá meio-dia. Porque o passa-fio é o que ajuda você a entrar por debaixo do arco, né? E aí você tem o fio dental e você entra e passa o fio dental casinha por casinha, região por região, gengival, para que você melhore a condição gengival. Não adianta não passar fio dental, que sua gengiva vai sangrar muito. E se ela tá sangrando, então entra ali na minha playlist para saber como é que resolve problemas de sangramento gengival, tá bom? E por último, pessoal, raspador de língua. Tá bom? Ah, precisa de raspador? A gente às vezes escova com a escova. Mas um raspador, gente, é bem bacana. Esse daqui é da Power Dent, chama Power Limp. Olha, esse raspador de língua é o que eu achei melhor até agora, viu? Porque ele tem um cabo emborrachado, ele é de fácil empunhadura, né? E ele é bom para você fazer em você mesmo ali, né? Ou às vezes a pessoa, né, não consegue, né, fazer a sua própria higiene, alguém ajuda a fazer e ajuda com certa distância para fazer a higiene bucal, né? De quem está sendo cuidado. E ele tem um formatinho ali, ó, e uma, tipo uma colherzinha que ele raspa e vai raspando a papila do lado contrário, removendo essa burra. É importante o raspador, é, porque ele te tira de um mau hálito difícil de lidar. E a única coisa que funciona mesmo com mau hálito, tirando, né, os problemas estomacais, realmente é uma boa higiene. Aí você está cuidando da sua higiene bucal e está cuidando da língua, tirando essa burra. Aí você resolve com o seu problema bucal. Para aqueles que ainda gostariam de mais informações sobre a higiene bucal, então não deixe de entrar na minha playlist. Você tem tudo sobre isso e depois entra também nos cremes dentais. Tá bom? Olha, espero que vocês tenham gostado. Um grande beijo para vocês e até a próxima.